Artesanato na Rede, chegando com mais uma live para vocês. E hoje é dia de Santa Fé. Sextou com S de Santa Fé, com S de Santa Flex. Esse material que é incrível e que vai te ajudar aí a você fazer várias peças. E lógico que Santa Fé presenteou a gente com uma especialista, né, gente? Porque aí, ó. Primeiro que lá não tem ninguém bagaceira. Não tem, não tem, não tem. Segundo, que ela é especialista. Ela faz peças lindas, dá aula, inclusive, para criança, ensinando criança a costurar. Quando eu escuto isso, quando eu vejo as fotinhas dela com as crianças, eu sinto vergonha que eu não sei costurar ainda. Mas a gente está aí para dar. Eu sempre falo, sempre dá tempo de você aprender e ela vai falar sobre isso hoje. Ela preparou uma peça, a mulher do salto alto preparou uma peça diferente. Vem pra cá, Mônica Romão, deixa eu ver que história é essa de você fazer um tênis. Pois é, né, gente? Já que vamos sextar com S de Santa Fé, com S de Santa Flex, vamos sextar de tênis. Eu brinquei com o pessoal e falei isso mesmo, Andréia. A mulher do salto alto fez um conga. Aí, Então, o dono da Santa Fé falou: conga não é do meu tempo, pois eu procurei a foto de um conga original lá do tempo do Onça, azul, e mandei para ela. Sabe o que ela me respondeu? Que o meu estava mais bonito. que coisa linda! Eu tenho certeza que ela tá com toda a razão, que ela tá cobertíssima de razão, porque ficou lindo. Mostra essa peça pra gente. Bom, olha, eu vou mostrar parte dela, porque só temos parte dela para mostrar. Eu desmontei ela praticamente inteira para agilizar nossa live de hoje. Ó, essa aqui é Coisa uma parte dela. Gente, é um tênis mesmo. Aqui é cadarço de verdade, ó. Tá vendo? Tá vazado. É um tênis. É um tênis. E que sabe coisa qual é a mais minha sugestão? Depois que a galera baixar o molde, olha que interessante. Reduz o molde no nível assim, foto 10, 10 por 15, 13 por 18, e dá para aproveitar o mesmo molde para fazer o estojo. Já pensou vender o combo mochila e estojo? Gente, fala Sensacional. sério se você não tá com uma mulher Exato. poderosa para fazer Nossa. uma amizade sincera com essa mulher urgente. Se você ainda não segue durante a live, eu vou falar de várias coisas que ela anda aprontando por aí. Inclusive, tem sorteio lá nas redes dela de uma máquina de costura. Fala Uma sério, máquina fala. de costura doméstica para a galera deixar de ter medo e começar a costurar, começar a empreender através dessas costuras tão criativas que a gente faz aqui, não é, Andréia? É, eu preciso ir para aula junto com as crianças aí para aprender o beabá. Hoje nós falamos disso na aula de vendas. Lembra que eu falei dos especialistas e de quem está iniciando? Pois é, eu preciso ir lá ainda na turma das crianças, aprender a colocar linha, essa coisa toda. Mas Olha, elas vão ter o maior paciência em te ajudar. E o máximo que elas chamam as máquinas de costura aqui do ateliê pelo próprio nome. Então, hoje elas estavam falando assim: eu amo a Rainha Elizabeth. Ela é ótima, não embola a linha. Foi só falar, a máquina começou a embolar a linha. Falei, olha, eu acho que ela não entendeu o seu elogio. Enfim, elas gostam bastante. Até uma amiga pessoal, não sei se ela está aí assistindo, a Cirlei, esteve aqui hoje e ela comentou: ela falou assim, aquela menininha estava na máquina industrial transporte duplo. Eu falei, estava. Aí ela perguntou: menininha, quantos anos você tem? Ela falou: eu me chamo Lívia e tenho 6 anos. Meu Deus do céu, eu tô rindo aqui que a Adriana tá aqui e ela disse que usou conga há 35 anos atrás. Tá cheio de gente chegando aqui para ver essa peça, apaixonada, realmente uma aula incrível. Se você Gente, aqui ainda tá não chamou os uma amigos, marca um amigo nessa live, que pode ser o início já fazendo uma peça maravilhosa. Virada de mês, gente, e Santa Fé mais uma vez conseguiu. Sabe aquela negociação do frete? Conseguiu. Tem frete grátis para várias regiões até o final do mês. Mas eu sempre digo para vocês,
Não fique marcando bobeira, porque você sabe, essas coisas de frete é independente, não dá para a gente prever aí se vai dar certo, se vai conseguir fazer mais um mês ou se não vai. Então, até 28 do 2, está valendo R$ 149,90 para várias regiões e tem a dica da Bassan. Se a sua região participa, chama duas, três amigas, compra material de qualidade, porque no site da Santa Fé não tem produto bagaceira. Não tem. É só qualidade. É só gente top. É só marcas realmente que estão no mercado há anos, que prezam pelo seu nome, sabe? Você não vai encontrar produto lá para você passar vergonha. E sem contar, Santa Fé é qualidade. Vendeu Santa Fé, você vai ter encomenda sempre. Não é assim, Mônica? Exatamente. Inclusive, hoje, eu estava aqui dando aula, chegou uma mulher, ela falou assim, que linda, quanto custa? Desse jeito, já queria levar a bolsa embora, eu, moça, então. Tá bem. Aí Então, meu não marido, mas posso. como que você fala essas coisas? A pessoa não vem mesmo comprar. Eu falei, pois é, marido, na hora me faltou malícia de dizer, custa tanto e é tantos dias para fazer para eu entregar a encomenda. Me faltou malícia. Não faltou, Andréia. Faltou malícia. Faltou, amiga. Você vai ter que treinar aí. Eu vou fazer uma amizade sincera com tu e a gente vai fazer É, muitas vendas porque, olha, juntas. meu marido quase passou a minha cara no muro de chapisco na hora que eu falei, não tá vendo. Quase passou a minha cara no muro de chapisco. Quase. Meu Deus, deixa eu perguntar, tá tudo pronto para começar essa live? Ah, bora, eu quero ver quem é que tá feliz aí por ser sexta-feira, por estar aqui com a gente. Quero começar dizendo o seguinte: bem-vindos ao meu ateliê aqui no Artesanato na Rede, aqui em Boituva, onde a gente faz coisas tão lindas. E eu tô aqui muito feliz, né, de finalizar a semana, essa semana tão incrível, tão a primeira semana de fevereiro aqui com vocês. Eu tô muito feliz. E bora lá fazer essa festa incrível com Santa Flex 3.6 dupla face. Opa, coisa linda. Então, ó, já vira aí a sua câmera, que eu já volto com você e é tudo com você. Enquanto isso, Santa Fé tá aqui, já nos comentários para ajudar a gente. Quero mandar beijo para Fernanda, Josete, Dripaim, Betânia, Estermeide, dizer para vocês. Se a gente conseguir aumentar essa audiência, tem presente da Mônica, além daquele presente lindo da Santa Fé para vocês. Sabe aquele kit de verão bonitão? Que a gente ainda tá no verão, né, gente? Dá uma olhada nesse kit aí, que delícia, que coisa linda chegando na sua casa. Quem tá sentindo que hoje vai para sua casa esse kit aí, já coloca, Andréia. Hoje vem para Minas, hoje vem para o Rio de Janeiro, hoje vai ficar aqui em São Paulo. Me conta para onde vai esse kit. E aí, se a gente conseguir aqui, ó, compartilhar, conseguir chamar os amigos, a Mônica diz que tem um sorteio especial para vocês, um presente dela para fazer uma amizade sincera com você. A gente vai pôr aí o Instagram dela para vocês seguirem. Segue a Santa Fé investe muito em conteúdo para vocês. E aí eu tenho amizade sincera para contar para vocês da Santa Fé. É, gente, a Santa Fé tá demais, já tá chegando aí, ó, nos nossos amigos mais longe. É, Santa Fé tá lá em Lima, no Peru, e eu vou contar tudo para vocês porque vai ter live amanhã e eu quero todo mundo lá. Bora começar essa aula, acho que ela tá pronta ali, hein? Vamos ver? Prontíssima! Vamos começar pela alça, tá? Eu estou usando aqui, gente, um nylon, uma alça de nylon simples, aquela bem baratinha e que você encontra em qualquer lugar, tá bom, pessoal? E ela tem uma regulagem, tá vendo? Porque essa bolsa, essa mochila que a gente vai fazer hoje, ela é uma mochila, tá? E ela é um dois em um, porque ela vira também aquela bolsa transversal que nós chamamos, nós conhecemos atualmente como shoulder bag, tá? Então, para a gente fazer essa alça regulada, com regulagem, eu peguei aqui um pedaço menor, que é muito mais fácil para explicar com um pedaço menor, tá? Então, a gente vai fazer o seguinte: nós precisamos de três pecinhas para fazer a alça com regulagem. Além da alça, de um lado, gente, nós vamos colocar, né, o mosquetão. E que mosquetão é esse? A gente coloca, escolhe um mosquetão que seja reforçado e que a abertura dele aqui seja do tamanho
da nossa alça. No caso, eu estou usando uma de 3 centímetros, tá? Então, ó, passei, venho para cá, tá? Dou uma dobrinha aqui para fazer como se fosse uma bainha. Venho aqui e passo uma costura reta, tá? Vou colocar só um clipe aqui para adiantar o processo, tá bom? Então, de um lado, nós já temos isso pronto. Do outro lado, para ficar com regulagem, a gente encaixa o regulador de alça. Só encaixar aqui. Vou fazer ao contrário, que fica melhor para eu explicar. Tá? Então, ó, eu encaixei. Passo. Coloco aqui o meu mosquetão, assim mesmo, gente, do jeito que vocês estão vendo, tá bom? Aí, olha que interessante. Agora, a gente vai fazer o seguinte, ó, tô segurando aqui no mosquetão. Vou fazer, eu costumo dizer para as alunas que a gente vai fazer a letra O agora, tá? Se não fizer a letra O, não vai dar certo. Então, a gente encaixa aqui, ó, vai passar por dentro desse ferrinho novamente, a alça. Até aqui tá ok. Então, eu tô fazendo a letra O, do jeitinho que eu comentei com vocês. Olha lá, a letra O ficando meio esmagada, mas é uma letra O. Foca nisso. Foca na letra O aí, gente. Olha que bonitinha. A Betânia dizendo, Andréia, eu amo a voz suave da Mônica Roma e as suas explicações são maravilhosas. Olha que gracinha. Olha, Ana amiga, Helena, você que saudade de você. nunca ouviu minha Bonitinha. risada esganiçada, é a melhor, cara. Maravilhosa. As pessoas te amam de verdade. Olha o Rodrigo Fragoso, já chegou aqui. A Luciana está aqui também. Ah, que Adriano! carinho gostoso, gente. Que Olha, depois que delícia! eu fizer aquela letra O que eu comentei, eu só preciso. Ó, letra O, tá vendo a letra O aí, ó? Estamos. Eu só preciso dar o acabamento da mesma forma que eu tinha comentado anteriormente, né? Ó, fazendo aquela bainhazinha. Olha lá a letra O, ó. Tá vendo a letra O? Maravilha! E deixa eu aproveitar e te perguntar aqui, a Janaína está perguntando, Mônica, eu posso fazer essa mochila um pouco mais larga? Sim, pode sim. Eu tô fazendo ela aqui, gente, com 8 centímetros de fole. Deixa eu até mostrar. Eu tô fazendo ela com 8 centímetros de fole. Você pode fazer com 10, com 12, tranquilamente. Tá? Bacana, muito bem. Então, olha só. Aqui eu já tenho, tá vendo, ó, a alça pronta, belezinha. Ah, até aí, ok. Então, é a alça que eu vou usar, uma alça regulável. Certo? Muito bem. Agora, gente, nós vamos para o espelho, que tem o um molde lá no blog da Santa Fé. Eu escolhi esse azul maravilhoso, que é o Mediterrâneo. Para vocês, ele está chegando um pouco mais escuro, tá? Mas é o azul Mediterrâneo. E é o Santa Flex 3.6, que de um lado é cinza, do outro lado ele é colorido, tá? Para fazer a ponta do tênis, eu usei um sintético que chama Doll. Ele é super baratinho e, olha, imita couro bem mesmo, mas não é couro não, tá, gente? Ele custa uns 9, R$ 12 no máximo, vocês encontram por aí, tá? Não tenho. Tem outra coisa que eu posso usar? Tem sim, você pode usar feltro Santa Fé aqui também, tá bom? E aí, a gente posiciona aqui. Não precisa pôr cola, não precisa pôr nada disso. Você só posiciona corretamente aqui, ó, na viradinha para que fique certinho. Pode usar clips, né? Aqueles prendedores aqui. E vai lá para a máquina e passa uma costurinha aqui, tá bom? Com um ponto largo, tá, gente? Um ponto, por exemplo, 4 ou 4, 4, 4,5, 5. Aqui para ficar bem marcante, para ficar em evidência, tá? Depois que você costurar isso aqui, você vai pegar um giz de costura,
Uma régua vai marcar 2 centímetros, tá? Cláudio, me dá uma régua, por favor, uma pequena. Ou, não. É, eu ia pedir uma fita métrica. Ah, tava na mão, já caiu. Marca aqui, ó, da pontinha para dentro, 2 centímetros. A mesma coisa do outro lado. Tá? Para a gente posicionar aquela a parte do cadarço, né? Então, ó, deixa marcadinho, reserva, aí a gente vai pegar aquela abinha do cadarço. A gente recorta duas e passa uma costurinha como se fosse um pesponto, tá vendo? Eu fiz em branco para ficar bem evidente, tá? Graça. Aí eu fiz umas marcações. A Cida está perguntando como chama esse couro sintético? Doll, sintético doll. É como se fosse boneca em inglês, doll. Tá. E aí eu fiz as marcações, tá? Fiz as marcações, depois perfurei com aqueles perfuradores de couro, tá, gente? Mas pode ser com furador de papel também, tá tranquilo. Com a pontinha da minha tesoura, eu tô encaixando aqui, ó, dentro do buraquinho, porque é um buraco pequenininho mesmo, gente, que ele marcou. Tem uns piques para ele aumentar o buraco. Eu encaixo aqui o meu ilhós, é o número 2. Tá? Ele é bem miudinho, ele não tem garras para acabamento nem nada. Ele é só assim e do outro lado, olha como é que fica. Tá? Aí eu vou lá pro meu balancim, aplico com força e ele vai ficar certinho, tá bom? Então, vai fazer isso nos outros furinhos e na outra parte também, porque eu preciso de duas partes, certo? Aí eu volto para cá. Encaixo naqueles 2 centímetros que eu tinha marcado, ó, encaixo certinho aqui, tá vendo? E passo uma costurinha de segurança para que ele não fique se mexendo e saia do lugar posteriormente, tá bom? Aí faz isso de um lado e a mesma coisa do outro lado, certo? Por fim, eu passo o quê? O cadarço, olha aí, ó. É isso que a gente está fazendo, olha aí. Que coisa mais linda! Muito bem. Isso é deste lado, do lado de cima. Agora eu vou passar as orientações para o lado das costas, tá bom? No lado das costas, a gente vai marcar o meio, porque é super importante a gente estar tá sempre marcando o centro das peças. Então, dobra, põe pontinha com pontinha de um lado. Bordinha com bordinha do outro. Vou marcar aqui o meu centro. Tá bom? Marquei o centro. Aí, daqui de cima para baixo, eu vou marcar 3 centímetros. Tá, ó. Coloco 3 centímetros. A marcação do 3 bem aqui, aqui fora. Marco 3. Certo? Eu tenho uma pecinha, vamos dizer assim, opa, essa aqui, que tá lá no blog na medida certinha, tá? Que é o passador de alça. Esse passador é o que vai transformar aquela alça que a gente fez em branco numa alça de costas, numa alça de mochila. Então, eu dobro ao meio, faço a marcação de centro. Posiciono aqui, olha, daqui para baixo, olha, desse jeitinho. Vou lá para a máquina, faço uma costura deste lado, começo e final com retrocesso, a mesma coisa do outro lado, tá bom? Olha aí como é que vai ficar, deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu aproveitar e te fazer uma pergunta. A Marcinha Silva está perguntando: se a pessoa não tiver habilidade com uma máquina de costura, tem como fazer colado? Não acredito que dê tão certo, porque tem muitas curvas. Tá. A menos que ela não tenha profundidade, fole, largura, a menos que seja uma bolsa pastel, aí dá.
Uma bolsa pastel dá. Uma bolsa pastel foi ótimo, né, gente? Mas todo mundo entendeu, né? Quando a gente Todo fala mundo bolsa pastel, entendeu. Mas eu digo, falar é simples, a gente é que complica. Olha aí, ó, uma bolsa pastel dá, uma bolsa assim não vai dar, então tá feito. é. Bom, então estamos aqui ainda na parte de trás. Já faz de conta que eu já costurei aqui nas laterais, né? Já tenho aqui o passador. Aí nós temos lá também no blog as medidas para o reforço de alça, 10 centímetros aqui, da alça também de nylon, uma meia argola de metal. E eu vou posicionar, André, bem aqui na curva mesmo, bem na curvinha. Posiciono de forma que as pontas fiquem assim para fora. Não pode costurar muito na beiradinha, porque esse material, ele é daquele que descabela, sabe? Ó, olha ele descabelando aqui. Então, se eu costurar muito na beiradinha, eu vou descabelar o bagulho. Então, eu não quero. Então, eu deixo assim, ó, passado para ele não descabelar. Não, quer dizer, ele pode até descabelar, mas eu vou dar trabalho para ele, certo? Isso Então, mesmo. sempre nas curvas, certo? Aí, gente, eu trouxe aqui para fazer para vocês uma possibilidade, tá? Que é costurar o vivo plástico. Mas é só para quem quer, que dá para fazer sem o vivo também. Eu usei o vivo, achei que dá um super charme, tá? Eu vou fazer na máquina industrial, porque é a única máquina que eu tenho bem fácil aqui para uma live. Mas dá para fazer na máquina doméstica também, certo? Como eu disse, é uma bolsa cheia de curvas. Então, eu recomendo que você dê pequenos piques no vivo plástico para facilitar o encaixe aqui, ó, na hora da curva. Olha. Tá vendo? Aí eu aproveito aquela marcaçãozinha de centro, vou marcar aqui embaixo também, tá? Coloco aqui um pedacinho do Santa Flex, dessa forma aqui, ó, com cinza para cima. Aí eu venho encaixando aqui, ó, do centro para os cantos, vou colocando aqui, ó, clips para segurar o meu vivo. Nessa hora, aqueles clips de papelaria, aqueles clips metálicos, pode você pegar. Gente, olha, vocês vão ver aqui, ó, olha isso. Você tem pouco clips aqui na escolinha da Tia Mo. Tem muito clipe de tudo quanto é feito. E usa muito, né, Mônica? Precisa ter, né? Precisa. E para vivo, gente, eu gosto mesmo desses de papelaria, tá? Até esses maiores. Eles são a ignorância do negócio, mas segura, não faz eu passar vergonha. Ó, e aí a gente vai colocando a volta toda. É importante estar dando, sim, aqueles piques para ele abraçar as curvas com perfeição, não ficar nada repuxado. Agora, amor, deixa eu avisar. Olha, e a Santa Fé, inspirada na louca do Clips, Mônica Roma, ela tem esses clips lá no site, entendeu? E tá aí já na descrição, aí nos comentários. Santa Fé já até colocou Ótimo. para você também ter os seus. Gente, eu não sei se esse daqui grandão tem lá. Se tiver equipe, coloca o link aí. Esse aqui é grandão, ele é ótimo também, viu? Pra, Viu? sabe aquela hora que você precisa clipar um monte de coisa? Fica tudo separado aqui. Normalmente os grandes ficam aqui na lateral da minha caixinha, né? Ó. Ah, eles colocaram, tem vários modelos, gente. Então, terminou a live, senta, vai lá no site e já dá uma olhada nessa história dos cliques aí que você vai precisar. Aí a gente passa uma costurinha aqui, vai tirando um clipe de cada vez para passar a costura, tá? E esse Aí. grandão que a Mônica mostrou agora tem também. Eles acabaram de responder porque a Santa Fé é ótima aqui nos comentários. A equipe é fera. Olha, gente, como ele fica todo aplicado, ó, por cima mesmo da alcinha, tá? Ó, fica por fora uma parte, do jeito que eu comentei.
vivo dá todo um charme, né, Andréia? Olha, Nossa, a outra parte também. maravilhoso. Então, essa parte a gente já tem pronta. Agora a gente vai para o canal do zíper. Eu já tinha aqui um zíper na medida. E eu coloquei já dois cursores, porque eu sou dessa. A hora que eu vou abrir a bolsa, eu não quero ficar pensando para que lado que está o cursor. Eu gosto simplesmente de só puxar e ser feliz. E vamos lá para as medidas, tá? Esse daqui é o canal do zíper. Lá no blog tem a medida total dele. Porém, nós temos pequenas medidas aí para a gente posicionar o zíper. Então, vamos lá. De fora para dentro, a gente marca 5 loucos centímetros. Tá, ó, marquei 5, do outro lado, marquei 5. Tá? De um lado aqui da largura para dentro, eu marco 2 centímetros. Passo outro risco. Aí, ele tá assim, ó. Daqui desse risco, eu marco mais 1 centímetro, que é para fazer o buraco onde o zíper vai ser aplicado. Eu vou vazar, olha, já tinha recortado, né? Só faltava vazar para mostrar como é que é. Olha aí, então 2 centímetros mais 1 centímetro para vazar o zíper, certo? Aí eu vou marcar mais 0,5 centímetro. Eu já vou mostrar para que é esse meio centímetro, tá? Ó, vou ligar os pontos aqui. Eu já vou explicar para que é. Dobro ao meio, pontinha com pontinha. Marco do meio para um dos lados 7 centímetros. E do meio para o outro lado, mais 7 centímetros. Gente, eu não estou usando a caneta fantasminha, que eu sei que todo mundo ama, mas é que numa live, gente, à distância, numa live remota, o giz chama muito mais atenção e eu prefiro, tá? Então, ó, do meio para um lado 7, do meio para o outro 7. Por que que eu quero esse 7 aqui marcado? Depois que eu costurar o meu zíper, cadê o doido? Eu vou posicionar minha alça aqui, alça de mão, tá? Mas primeiro vamos voltar ao zíper. Eu vou encaixar ele aqui naquele espaço que eu vazei, vou passar os cursores por aqui. Posso usar até fita crepe para fixá-lo com eficiência. Pronto. E passo uma costurinha a volta toda, tá, gente? Também em branco para chamar atenção, que fica demais, tá? E aí ele vai ficar assim. Tá vendo? Show de bola, mulher! Você arrasa mesmo, né? E deixa eu aproveitar e mandar um beijo para o Lu Amado, que está aqui na live, está dando um recadinho especial para todo mundo que está com saudade da Dona Santinha, né? E Dona bolas! Santinha vai visitar, que delícia! É, durante o mês agora de fevereiro, fica ligadinho aí na Santa Fé, né? Que já, já a Oba, Dona Santinha está de volta. A Dona amo! Santinha está de férias, gente! Aguenta aí! Ah, ela deve ter ido para o Nordeste bater perna. Né? Só acho. Bom, vamos. Já apliquei aqui, então agora nós vamos para a alça. Olha a alça que interessante, gente. Como eu disse, ela é uma shoulder bag também, é uma bolsa transversal. Ou no tempo da minha mãe, uma bolsa tiracolo, não é verdade? Oh, meu Deus. É, gente, é tudo a mesma coisa. Então, ó, de um lado eu já fixei e eu deixei aqui para fixar junto com vocês. Então, a gente passa aqui, ó, a meia argola na pontinha. Tá? Dobrei. Só faço isso por enquanto. Tem aquela marcação de meio, mais 7 centímetros. Posiciono aqui. Aí lembra daquele meio centímetro que tínhamos marcado do zíper para lá? Agora a gente vem, vai ali na máquina e costura um quadradinho ou somente duas costuras. Uma para cá
e outra para cá. É só isso, a alça de mão fica pronta e as alças auxiliares do shoulder bag aqui também, ó. Tá bom? Deixa eu vou... Agora eu vou costurar. Agora acabou a parte que dava para adiantar. Agora é ao vivo e a cores. Muito bem. Deixa eu ver Olha se eu aí, consigo mostrar para você. bora para a máquina. Bora para a máquina. Deixa eu subir um pouquinho aqui para vocês poderem acompanhar. Esse meu pau de selfie aqui tá estranho. Pronto, agora foi. Deixa eu posicionar de novo, que eu acabei tirando da marcação. Queria aproveitar, gente, fazer até um convite para você. A Mônica, ela tem um grupo lá no Telegram, onde ela dá dica, ela avisa onde ela está, que dia que tem live. É bem legal. Eu tô lá, porque vocês sabem que eu amo um grupo e eu gosto de saber das novidades. E acompanhar uma professora como a Mônica, para mim é uma honra. Então, se você não tá ainda lá no Telegram, vai para lá, menina. Não ocupe espaço. Aliás, Santa Fé também tem um canal lá no Telegram, que você também deve acompanhar tudo. Bem É legal. super bom, gente. Quem não tem Telegram tá perdendo tempo, porque Tá olha, é perdendo. uma mão na roda. Verdade. E segue aí no Instagram, que a Mônica arrasa. Queria mandar um beijo para o meu amigo querido, o Wilson tá aqui, o Wilson Evaristo, que tem uma parceria aí, tá sorteando a máquina junto com a Mônica, tá rolando sorteio. Gente, é muita coisa boa, entendeu? Você tem que estar ligado no movimento. É muita coisa boa por metro quadrado, gente. É muita Muito coisa bom. boa com o metro quadrado. Olha, a Olha lá, Santa alcinha já Fé colocou fica o link do toda Telegram para estruturada. vocês aí para facilitar, hein? Tá aí nos comentários, ó. Segue lá que vale a pena. Oba, obrigada, gente. Obrigada, Santa Fé. Também, a Santa Fé colocou o dela também, né? Cláudia, você pôs o Colocou, meu? colocou sim, Bora lá, gente. Então, ó, a alça já fica toda estruturadinha aqui, tá vendo? Né, ó, a alcinha lateral aqui do shoulder bag, show de bola. E aí a gente vai posicionar o puxador, gente. Isso aqui é só puxador para facilitar na hora de abrir aqui o zíper. O meu, obviamente, sumiu agora aqui na lata, né? Achei. Eu já tinha passado duas costurinhas para deixar bonitinho, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou alinhar aqui, ó, com o meu zíper, porque se ele é um puxador de zíper, ele não pode estar em outro lugar que não seja aqui, ó, alinhado com o meu zíper. E já faço uma costurinha aqui, porque eu não quero ficar levando alfinetada ao vivo, né? Aquele monte de alfinete me dando cirico-tico. Pronto, já tô com ele ali, tá vendo? Aí a gente pega fundo aqui da nossa bolsa, que é o fole, vai colocar aqui, ó, pontinha com pontinha. Eu escolhi que o avesso dessa vez é o cinza. Gente, Santa Flex não tem avesso. Você que escolhe qual vai ser o direito, qual vai ser o avesso. No caso, eu escolhi o azul como o principal e o cinza como avesso, tá bom? Mas vocês que escolhem. Pronto. Terminando isso, eu abro, empurro essa minha costura. Tá, ó, o zíper tá aqui, então o puxador tem que estar voltado para o zíper. Empurro a costura. Vou para a máquina rebater isso aqui, porque eu não quero que essa orelhinha fique aqui, ó, chamando atenção na lateral. E as coisas têm que saber onde são, assim, onde é o lugarzinho delas na fila do pão. Então, ela já tem que ficar aqui certinha. Opa! Muito bem, coisa linda! E tá saindo aí, gente. Olha que lindeza! Pronto. Então, eu já tenho aqui. Olha. Todo o canal do zíper já costurado com o fole. Feito. Tudo bonitinho, tá? Não, Cris Aí. está perguntando, Mônica, se esse material pode ser lavado. Pode, na máquina de lavar. Glória a Deus.
Glória a Deus mesmo. Quando a gente fala que Santa Fé é qualidade, gente, é isso. É Imagina sobre você fazer isso. aí, né? A gente se preocupa com todos esses detalhes, né? O Não, produto não. alérgico, você ter qualidade na hora de entregar para o seu cliente, isso é respeito com você, artesão. Exatamente. E digo mais, quando a gente fala que pode ser lavada a máquina, ai, gente, até brilha o olho da criançada, da mulherada, de todo mundo. Fala a verdade. Lava a máquina, coloca lá na posição roupa delicada, lavagem delicada, lava feliz. Quer lavar a mão? Pode lavar, mas não fica esfregando, colega. Não fica esfregando. Porque é igual lençol. Quanto mais esfrega, aí forma bolinha. Não reclama, hein, colega? Não reclama que formou bolinha, porque esfregou, aí a gente não pode fazer nada. Aí sinto muito, né? E assim, enjoou da sua mochila, da sua shoulder bag, então tem problema, vamos plantar as coisas dentro. Planta, porque vira horta, porque o Santa Flex tem características de xaxim. E depois de um tempo, não quer mais xaxim? Cansou de plantar? Amiga, bota para lavar na máquina de novo e bota a sua mochila nas costas para dar rolê. É desse jeito, Santa Clara é assim, não tem tempo ruim. Você está conseguindo acompanhar a historinha da Mônica agora? Não. Ai, aproveita, responde a Deinha. Ela quer saber que tamanho ficou essa mochila. Peraí, deixa eu só soltar o pau de selfie aqui. Gente, é que eu tô com um negócio que não tá travando. Pronto, parou. Deixa eu pegar a fita métrica. Perdi de novo. Ah, não, eu tô sem a fita Perdi de métrica. novo. Não, você não está entendendo. Eu estou falando, perdi de novo, mas eu vou mostrar um negócio só para vocês. Perdi o quê, gente? O que que eu perdi, gente? Com juízo, só pode, né? Olha, de altura, ela vai ter mais ou menos 32 centímetros de Bacana. altura. De profundidade, eu cortei com 8, a gente perde 1 centímetro, ela vai ter mais ou menos 6, 6,5, dependendo da máquina, de largura, tá? É isso. Muito linda. Olha, gente, enquanto conversávamos, marquei o centro como? Coloquei costurinha com costurinha, marquei centro aqui, marquei centro aqui, e agora viro pelo lado que eu achei que é o meu avesso. Eu já tinha marcado o centro aqui também. Vou alinhar centro com centro. Ah, gente, deixa eu comentar uma coisa importante. O lado menor aqui do zíper, tá vendo, ó? O lado que é mais próximo aqui do zíper é o lado da frente, tá bom? Eu vou alinhar aqui, ó, centro com centro. Deixa eu marcar de novo para ficar bem evidente, eu não fazer barbeiragem. Pronto. Olha que Maravilhosa. escândalo de marcação agora. Isso aí. Opa, avesso, avessos para fora, direitos para dentro. Ó, quando eu vou costurar com vivo, gente, eu sempre falo isso, eu gosto de clips maiores para abraçar tudo, tá? E aí você pode clipar tudo. Como a prof já é vida louca, a prof faz assim, tipo isso, o dia inteiro. Perdão, guisada, mas é a mais pura verdade. Eu estou usando aqui na máquina industrial um pé calcador de vivo. Ele tem um, como posso explicar? Um túnel ali, ó, tá vendo? Ó, por onde o vivo encaixa. Deixa eu pegar um vivo aqui para mostrar para vocês. O vivo ele vai deslizar aqui no meu canalzinho, ó. Tá? Na máquina doméstica também tem esse pezinho. Normalmente ele é de metal, tem uns de plástico também, mais delicados, mais estreitinhos, e também dá super certo, é de boa. Tá? E eu confesso que já fiz o marido comprar adaptador de máquina de pé calcador de máquina doméstica para industrial, porque eu adoro o calcador de vivo da máquina doméstica. Eu acho que ele fica assim, ó, show de bola. O da industrial eu não
gosto muito, mas né, no caso é o que temos para hoje. Como a Pro faz isso 500 vezes por dia, a Pro já vem loucamente na costura aqui. Eu vou encaixar o meu vivo, né, o pezinho do vivo, bem na lombadinha ali do vivo, e só venho sendo feliz aqui. Maravilha! Vou costurando isso a volta toda, gente. A coisa mais fácil de fazer. Quero ver Costura, essa costura, costura. galerinha costurando aí, bem de boa. Vou abaixar. Não dá para ver muita coisa que fica amontoado aqui, tá, gente? Mas qualquer Mas coisa está vocês me costurando a volta. Se alguém tiver alguma dúvida, pode escrever que eu dizem. vou interrompendo e perguntando. É, enfim, tá Vai formando valendo uma. aí. A lombadinha, né, que eu tô falando, que é ao vivo, ela encaixa certinho dentro daquele que eu costumo dizer que é o túnel, né? E vai dando certinho, não tem nem reclamação. E vai bonito. Olha isso, rapidinho, gente. A gente tem aí uma linda mochila pronta, maravilhosa. Simone Prado está aqui. Rodrigo, sempre com os melhores comentários. A Cida. Qual o nome do Telegram? Telegram, Márcia, é um aplicativo parecido com o do WhatsApp. A Santa Fé colocou aí o link. Eu vou pedir para as meninas ou para a Santa Fé colocar de novo, aí você só clica. Tá bom? Você já vai para lá direto fazer uma amizade sincera. E a gente é sempre motivado, porque às vezes, gente, você não consegue acessar as redes sociais, né? Dependendo de onde você tá. Mas o Telegram vai chegar a mensagem para você. Então, às vezes você não é notificado pelas redes sociais, mas você é notificado pelo Telegram, que a live já começou, é ótimo, gente. Olha, ó, já tá nascendo, olha que coisa mais linda. Olha aí, ó. Linda mesmo, você é maravilhosa, né, gente? Eu quero saber para onde vai o presente da Santa Fé. E será que vai ter presente da Mônica Ruma aqui no artesanato na rede? Será, Andréia? Será? Gente, Será? a gente já está com quase 300 compartilhamentos nessa live. Eu estou bem feliz com vocês. Vocês são top Que lindo, demais, gente. hein? Olha, essa galerinha é demais, viu? Eles prestigiam a gente, tem todo um carinho, um cuidado. Nossa, muito carinho mesmo. Vocês são demais. E eu quero aproveitar e contar para vocês que a Marcinha é a primeira contratação do nosso ateliê. Ela está me ajudando com as redes sociais, porque depois que o Cláudio voltou para a farmácia, eu estava sem uma ajuda aqui no ateliê, sabe? E aí, Marcinha que está me ajudando, compartilhando as lives, avisando o Telegram. A Marcinha é minha. Como que é? É minha assessora aí, ó, assessora de marketing. Gente, ó, tô fazendo a mesma coisa aqui, eu fiquei conversando e nem falei. Ó, tô fazendo a mesma coisa, alinhei centro com centro, clipei aqui no começo e vou vida louca agora aqui. Muito bem. Eu quero, enquanto ela vai costurando ali a volta, que vocês viram que é igualzinho do outro lado, vamos passar recadinhos maravilhosos, que tem novidade, amizade sincera. Na Santa Fé, e eu quero fazer um convite, porque amanhã tem live com eles. Gente, Santa Fé não perde tempo, e a gente tem que ser assim, não podemos perder as oportunidades. E aí a Santa Fé chega com mais uma parceria de sucesso para vocês. Santa Fé e Taizu, Zu, tipo de azul, assim, eu acho que eu estou falando certo, mas eu não sei não, tá? Se eu não tiver, peço desculpas. E eu quero convidar vocês, porque amanhã, dia 5, às 20 horas, horário de Brasília, vai ter aí uma live dessa parceria fantástica. Quero avisar que eu vou deixar o link nos nossos stories quando terminar. Então, não se preocupe, eu quero só que você grave certinho essa parceria de sucesso. Tem o banner aí para colocar, que eu te mandei? Oba! Que É. legal! Verdade, quero também dizer, né, que a loja lá de Portugal está trabalhando firme e forte,
tanto na parte. Linda que sempre. Verdade, né? Coisa linda. Tá tanto no presencial quanto no online. Então, você aí não vai ficar sem material de qualidade, pelo amor de Deus. Páscoa tá chegando, encomenda tá chegando. Gente, o artesanato é o que tem aí movimentado esse mundão de verdade. Eu tenho visto muitas pessoas com artesanato sustentando a casa. Não vai ficar sem material de qualidade para depois você ficar perdido aí e falar que não pode fazer tal produto porque não tem, né, Mônica? Não vou falar nada sobre isso, né, gente? Me perdoe, Senão o maridão entra ali na live e você já viu, né? né? Tipo isso. E outra, né? Tem gente que reclama que nunca tem encomenda. Quando tem, compra material de péssima qualidade. Ah, pelo amor de Deus, tudo que você merece não tem encomenda mesmo. Ah, pronto, falei. Coloca aí o banner aí para a gente ver que coisa mais linda. Olha que chique, Feltromania, Olha. sábado 5 de fevereiro. Aí o horário lá é 6 da tarde, mas para a gente é às 20 horas. Eu vou colocar o link para você fazer uma amizade sincera, hein? Finalzinho da live tem link para você aí, para a gente acompanhar tudo certinho. E digo mais, bota alarme, fia. Bota alarme no celular que a gente não perde hora de nada. Verdade. Pronto, Olha, André, sucesso. Olha isso, maravilhoso. gente. Isso, agora que é o momento. Olha isso. E o Santa Flex é assim, gente. Ele não precisa de um acabamento. Não precisa. Mas se você não tiver conformada com isso, você pode pegar um viés boneon, que é um viés sintético também usado em bolsas profissionais, e passar em toda a volta, tá? Não tá errado, não tá feio. As bolsas fora do Brasil, as bolsas pelo mundo todo, que são feitas em feltro, elas são exatamente desse jeito, rústicas, tá? Maravilha. Certo? Podem pesquisar e ver como eu tô falando bobagem. Então, ó, vou abrir aqui. Preparadas? Aquele Se o Rodrigo momento estiver por da alegria. aí, ele vai perguntar se esse é o momento oremos. Não, Rodrigo, não é o momento oremos, tá facinho. Olha isso, olha aí, meu Olha conga, aí, olha meu diz. conga. Gente, bora fazer um conga de cada cor, tá? Eu fiz o azul, quero ver quem é que vai fazer o vermelho, quem é que vai fazer o amarelo. Quero só ver, hein? Eu também quero ver. Preto, Olha lá. nossa, o preto vai ficar show, hein, gente? Vai ficar parecendo um All-Star. Olha Aí, isso, All-Star, gente. patrocina nós. Patrocina que a gente está aqui. Piscou, já está pronto. Se você fizer aí, olha, rapidinho, uma peça que com certeza vai chamar a atenção aí da garotada, dessa turminha que gosta de uma roupa esporte, um material de qualidade como Santa Flex, gente. Que você Já viu, você pode, né? Ela usou cinza dentro, mas podia ser cinza. Oi, o tênis é seu. é. Exatamente. O tênis é seu. Né, não? Olha que Aê. coisa mais fofa. É coisa linda. Maravilhosa. Agora. É o lance da alça que eu comentei com vocês. Deixa eu subir aqui um pouquinho, que aí eu mostro melhor. Peraí, tem que subir tudo para ele descer um cadinho. Isso aí. Ó, se eu quiser como shoulder bag, se eu quiser como tiracolo, se eu quiser como bolsa transversal. Deixa eu arrumar direito aqui. Gente, quando a gente desvira uma bolsa, seja ela feita do que for, ela fica toda amassada na hora, viu? Até o material saber o que que ele virou, demora um pouquinho. Então, o que que eu faço? Normalmente eu coloco uma almofada dentro, alguns enchimentos, só para ele pegar forma. No outro dia eu tiro, tá? Olha, bacana essa dica, hein, Mônica? E olha, eu amei o comentário da Nil Santos, que ela colocou assim: a galera do futebol vai amar. Gente, imagina você fazendo uma mochila dessa, indo numa escolinha de futebol que tem em todos os lugares, e você falar que você tá fazendo. Ah, fala Não, e sério. ainda, digo mais, Santa Flex é personalizável com sublimação. Já Mas eu pensou ia o outro falar que isso falou agora. da escolinha aqui?
Ah, para muito que eu quero conhecer. Sinceramente, eu faço live, mas a minha cabeça, eu falo, me deixa porque minha cabeça voa com ideias. Imagina, levando uma lindeza dessa numa escolinha de futebol e falando, eu faço personalidade do aluno. Criança fazer a matrícula do aluno, para o aluno levar chuteira, para o aluno levar Sério? toalhinha, para o aluno Ah, levar as coisas. Não é? porque ó, dá para segurar aqui. Eu tenho uma alça de mão, eu tenho uma alça transversal, certo? E para virar mochila, gente, ó, só desencaixar aqui, desencaixa do outro lado, vem aqui para trás, encaixo de um lado. Peraí que eu vou ter que aumentar aqui agora. Ó, encaixei embaixo, passo aqui por dentro. Volto. Virou mochila, gente. Ah, gente. Ah, Fala fala sério. sério, não é a coisa mais linda desse mundo. A Aline perguntou sugestão de venda e eu vou falar mais uma vez, gente. Falar sobre vendas numa live é muito complicado, porque cada um de vocês estão num lugar, tudo vai depender do preço, de quanto vai custar aí o zíper, todo o material. Entende? A gente pode até perguntar para a Mônica uma ideia. Você tem uma ideia de por quanto vende uma bolsa dessa? Mas não pode ser a sua base de preço. Não pode. Olha, exatamente, porque dependendo da região do Brasil, você vai poder vender por no máximo R$ 60, no Verdade. máximo. E dependendo do outro lugar que você tiver, você vai poder vender a 120, fácil, Tranquilamente. E eu fácil, vi que exato. alguém perguntou um filme de recorte para personalizar, e pode Pode sim. usar. Pode, Pode usar. pode, pode, pode. Pode. Eu uso muito filme de recorte também. Uso muito adesivo, filme, que a gente já compra prontinho, já tá lá com o nome, já tá com a letrinha. Principalmente para quem faz com bebê, eu consigo achar assim, são cubinhos, sabe cubo de dado de bebê, aquele baby? Você consegue Sim. com a letra inicial da criança. Você consegue com frases feitas, já existe no mercado. Você só compra, aplica ali com ferro de passar daquele pequenininho, sabe? Não precisa ser de tal marca, não precisa ser de qualquer. Gente, pelo amor de Deus. Não Ó, precisa. Andréia, fala a verdade. Quem quer, arranja um jeito. Quem não quer, Arranja. É, dá uma não. desculpa. Quem E quer, não é bom de dá uma desculpa, desculpa. não é bom em mais nada. É o que eu falo sempre. Se você quiser mesmo fazer, olha aqui a gente te deu uma surra de possibilidades. Quero lembrar mais uma vez que loja lá em Portugal tá linda, cheia, lotada de materiais para vocês. Está atendendo tanto no presencial quanto no online. Então, se você precisa de material, por favor, não vai ficar sem. Nova Amizade Sincera, lógico, Santa Fé está sempre buscando aí parceiros e novidades. E é o que eu sempre digo: pode confiar, porque se é parceiro Santa Fé, é gente boa. Se é professor Santa Fé, é top. Você tem que seguir, tem que fazer uma amizade sincera. Né? Porque hoje a Mônica está aqui, semana que vem ela está no Dotan, ela está na Lili, ela está lá com o Rogerinho. E aí, você vai perder um conteúdo desse? Não E de pode. graça, gente. E De de graça. graça. E eu falei exatamente isso. A Santa Fé tem um carinho tão grande, né, por você, artesão, que além de vender um material com preço top, porque vende com um preço incrível para você. Santa Fé tem um cuidado tão grande que tanto faz você comprar um material, por exemplo, no site, de repente em um parceiro, ela procura manter o preço ali, de repente naquela sua loja ali de bairro, para que você não perca dinheiro, para que você compre exatamente com os preços iguais. Então é uma empresa que respeita você. Não é legal demais? Não esqueça. Maravilhoso. Terminando a live, vou postar foto dessa lindeza lá no nosso Instagram, para se você não seguir, você vai seguir. Vou postar o link nos stories para a live de amanhã. Eu vou estar tá lá. Eu Você, também. ó. Ó, Moniquinha vai estar tá lá. E você, eu espero, né, gente? Tem que estar tá lá também. Tamo Bora! junto. Com certeza. Bora fazer esse sorteio e ver para onde vai esse presente? Bora, bora. E o que que você vai dar de presente para essa turma aqui, ó? Hoje fez Olha, bonito, eu vou hein? dar uma
Pasta, olha essa pasta, hein, gente? É uma pasta da nuvem, é uma pasta online, onde você vai ter acesso à apostila de dicas de costura criativa, as minhas réguas de curvas que facilitam na hora que a gente quer arredondar cantos, tá? É só imprimir e beleza, e um planner para você planejar o seu sucesso em 2022. Tem mais coisinha lá, mas é surpresa, é só para quem ganhar. Vai ganhar aí o acesso. Né? Vai ganhar o link com acesso ao Drive e vai se divertir por lá. Coloca meu nome aí, Lucas, rapidinho, Lucas, enquanto eu tô conversando, Lucas, põe meu nome aí nesse negócio. Gente, tem que estar aqui na live. O primeiro presente é o da Santa Fé. E o segundo presente é o da professora Linda. Aquele nosso sisteminha que tem vencedor e suplente, hoje a gente vai usar os dois. Vamos ver, momento, ó, Boa momento, momento. Ei, noite, gente! bora forte aí, hein? Coloca meu nome, Lucas, dá tempo, coloca aí. Vamos ver. Sirlene Santos Talazar, deixa eu ver. Será que a Sirlene tá aí? Sirlene, se tiver aí, dá um eu bem bonito aí pra gente tirar um print na tela. Você ganhou o presente da Santa Fé, esse kit que é um espetáculo e eu espero que ajude você aí nos seus negócios, para você completar aí o seu ateliê. Enfim, se tiver aí, já dá um grito. Pode colocar o segundo. Pode rolar aí. Quem que é embaixo? Olá, olá, olá. Cris! Cris Danazur Arte. Ai, Que que pergunta, chique! inclusive, se podia lavar o material, né? Deixa eu ver. A Silene tá aí? Será? Deixa eu ver aqui, eu tô acompanhando aqui também. Será? Vamos olhar. E, Mônica, o que que você tem já agendado com a Santa Fé? É, semana que vem, na quinta-feira, estarei lá com a Lili e nós vamos fazer um estojo triplo em Santa Flex. Com três cores, aquelas três cores primárias maravilhosas, tá? E ó, é um modelo, é uma estrutura diferenciada, não é o que a gente fez outro dia em live, que outro dia eu fiz em live em sintético para ajudar uma aluna. Não é nada disso, é uma técnica diferenciada, é uma modelagem diferenciada, exclusiva para o Santa Flex, tá, gente? Então não perca. Porque é bem diferente, vale a pena se assistir. E acho que dá para fazer com cola, hein? Eu já sei que a galerinha vai perguntar, eu acho que dá para fazer com cola sim. Ó, Vou que legal. testar. Deixa eu te falar, Cris apareceu, a Sirlene não apareceu. Vamos fazer mais um sorteio rapidinho lá para ver se a gente abençoa a vida de alguém. Aí, se não sair, gente, fica aí para semana que vem. Pode pôr aí de novo aí o sorteador. E ó, que delícia! Então, quinta-feira tem live com essa moça com mais uma peça incrível para você. E o legal da Mônica é que ela vai pensando em peças que vão completando e fazendo aqueles kits. E kits vende muito. Vende, Exatamente. Tudo que vende, vende é kit muito. vende, gente. Não é, Mônica? Deixa eu falar só uma coisinha, André, antes do sorteio. Segura rapidinho, só para falar uma coisa importante que eu me lembrei. Gente, Pode por que que falar. a alça da shoulder bag, né, da bolsa transversal ou da tiracolo é aqui? Por que que eu não aproveitei e coloquei aqui na argolinha? Por quê? Muito bem, gente. O que que eu fiz? Eu quis uma boca bem grande para caber muitas coisas aqui. Então, por isso, o zíper tinha que ser um bocão de sapo, certo? Por isso, ele é quase da metade de um lado para outra metade. O que que acontece, Andréia, se eu coloco uma coisa muito pesada e seguro aqui? A bolsa vira. Ah, ó, não coloca não, que eu acho que eu vi a Sirlene aí. Põe para cima o comentário para mim. Deixa eu ver ali se eu vi a Sirlene aparecendo aqui. Desce, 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 desce. Pode falando, Mônica, que eu só tô Então é olhando aqui o isso, gente. comentário. Não coloquem a alça quando for fazer bolsa transversal, nesse caso, aqui no meio, porque corre o risco da bolsa ficar virando de ponta cabeça, porque essa alcinha aqui, ela está bem no meio da bolsa. Se ela tivesse aqui para cima, tudo bem. Então, por isso que a gente usa a meia gola aqui em cima, do lado da alça de mão, tá bom?
É uma questão assim de modelagem mesmo, tá? Eu lembrei disso agora, eu falei, puxa, alguém vai pensar que dá para pôr ali? Até dá, Estou. mas vai ficar feio. Não, para baixo. Sobe, sobe tudo. Lá em, os últimos comentários. Eu acho que ela tinha entrado de novo. Sirlene, se você entrou, escreve aí de novo. O meu marido Cadê? está Para falando não. que ela Ela entrou de novo, não entrou? É os novos comentários. entrou, mas parece que falou que podia fazer só. Escreve aí para eu poder ver se é. Você passou muito rápido, Lucas. Eu acabei de ver a Sirlene aqui. Não Olha, o meu marido fala, está amor. falando que ela entrou e disse que, como ela já foi sorteada, outra Ah, ela vez. passou a vez. Acabei de ler aqui, ó. A Sirlene passou a vez. Pode colocar na tela outra vez. Que bonitinho. Eu gosto dessa turma porque é uma turma que abençoa a vida do próximo. Você já pensou você ganhar? Não, pode abençoar porque eu já ganhei esse mês. Ah, É verdade. que Ah, que fofa, lindo. gente. Muito linda. Compartilha aí. Júlia Sena, que inclusive tinha perguntado onde encontrava o material da Santa Fé. Eu acho que era a primeira vez dela aqui. Tomara que ela esteja aí. Se não tiver, vai ficar acumulado. Sexta-feira a gente sorteia de novo. Bora lá. Que delícia, que delícia, que delícia. Gente, Gente, que mais feliz, uma vez. ganhando presente, Que né? emoção, né? Deixa eu falar uma coisinha para vocês. Aproveitar esse finalzinho. Se vocês não conhecem o site da Santa Fé. Enquanto a Júlia vai aparecendo aí, coloca rapidinho para a gente ver o que que está rolando lá no site da Santa Fé. Pode tirar o sorteio, Júlia Sena. Deixa aí na tela para a gente vendo, para dar tempo dela aparecer, para a gente não fazer feio aqui, né? Olha aí, tá rolando frete grátis, R$ 149,90 até o finalzinho do mês. Você pode aproveitar. O pedido é enviado naquela modalidade PAC que demora um tiquinho a mais, mas vale super a pena, gente. E se a sua região não participa, sempre dou a dica para você colocar um, dois amigos aí nessa compra e dividir o frete e ter material de qualidade. Que mais que está rolando? Olha essa coleção Alegria. Fala sério, se não é uma alegria Amo, de verdade. Lindo, amo. E o lindo, lindo. brilho, você acha que eu resisto? E o brilho? Volta que eu acho que você foi lá para o final. Tem tudo de kits. Olha aí, ó, comprando recortes. Tá dando até. Ah, você tá ganhando maior. Você compra aquele 45 por 45 e recebe 50 por 70. Tem poucas unidades, gente. Gente, Aproveita! Bora lá, pode ir passando. Os kits que são sensacionais, eu amo o carinho desses kits, vai tudo certinho para você aí. Pode passar. Os monstrinhos, gente, eu acho que todo mundo tinha que ter um monstrinho desse para abençoar uma criança, porque pensa, você vai ativar a criatividade numa criança aí, olha, que precisa sair dessas coisas eletrônicas e fazer um artesanato. é verdade. Olha esse floral, Mônica, que coisa linda. Não, esse floral tá um escândalo, né, gente? Um Olha, pó escândalo. ainda fácil com isso aí, gente. Pó ainda Verdade. cobre por cima. Fácil. Bora lá. E, Júlia, se você aparecer, eu não estou te vendo, que eu estou aqui no site. Patchwork também é Ah, sensacional, patchwork. é chique. Não posso falar nada, sou apaixonada. Tudo para o seu artesanato você encontra no site da Santa Fé. Não vai perder aí a oportunidade, não, hein? Pode voltar lá para a gente ver se a Júlia apareceu. Será que ela apareceu? Vocês viram se Eu ela acho que apareceu, sim. gente? Será? Ela apareceu aí? Quem estava aí nos comentários viu se ela apareceu? Olha ela aí, ó, Júlia Sena, eu. Ju, vou pedir para você mandar uma mensagem direto para Santa Fé e você fala que você estava na live aqui da Mônica Roma, artesanato na rede. Passa os seus dados lá bonitinho que eles vão te mandar presente, tá bom? Eu espero que esse. Que te abençoe a sua vida e que você possa fazer muita arte. Marca a gente, marca a Mônica. Mônica, pode dar tchau para esse povo. Ai, não quero ir. Nem eu Quero quero ficar. ficar. Eu Gente, também. muito obrigada pelo carinho. Obrigada por vocês estarem aqui. Obrigada por tudo. Foi um prazer recebê-los aqui. Andréia, prazer recebê-la novamente aqui. Convite aberto, já que você tem uma pessoa tão próxima, que mora tão próximo a mim. Fica aberto o convite para a gente gravar juntinhas aqui, combinar? Verdade. A gente vai combinar. A gente precisa, né, fazer essa visita. A gente vai marcar. Deixa eu passar aí
essa fase, aí eu vou marcar e vou Isso. passar Como o dia dizem comendo aqui na macarrão. região, vem para cá fazer um forfé junto. Oh, meu Deus, um corpé é bom, hein? Gente, desejo para vocês um final de semana incrível, abençoado, de muita criatividade. Não deixa de curtir os conteúdos da Santa Fé, que é feito com muito amor e muito carinho. Chega para você gratuitamente, mas vocês não têm noção do que tem por trás disso. Então vai lá, curte, comenta, compartilha de verdade que você pode ajudar alguém da sua rede de amigos aí e seja feliz. Santa Fé, eu amo vocês. Lu, obrigado pela confiança no meu trabalho, viu? Você é muito especial para mim. Fiquem com Deus. Eu volto segunda-feira e você, lindona, beijo para você, a gente se fala. Manda Amanhã a gente foto, tem treinando aqui, hein? Amanhã, 20 horas. manda foto. Amanhã, a gente tem encontro. Amanhã, amanhã. Beijo.